Antes de começar o vídeo, algumas considerações. 1. Essas fases estão desse jeito, as três, porque quando eu recebi esse ventilador, elas estavam pintadas de branco. Então passei um removedor e eu consegui tentar lixar um pouquinho com a lixa que eu tenho. E o resultado foi esse. O problema é que eu não tenho verniz, então as pás estão realmente com removedor e um pouco lixadas. Aí então desse jeito. E quando recebi o ventilador, essas garras que eram pretas e a haste também, elas já estavam num estado bem ruim, as garras principalmente já estavam todas enferrujadas, etc. Aí eu tive a ideia de pintar desse jeito. Dadas essas considerações, vamos lá.